Filho de Bolsonaro, Jair Renan, é alvo de busca e apreensão pela Polícia do Distrito Federal e esse assunto está dando o que falar nas redes sociais. Salve patriota, Zara Oliveira falando. A Polícia Civil do Distrito Federal cumpriu nesta manhã mandados de busca e apreensão contra o filho de Bolsonaro, Jair Renan, e mais dois alvos. Esta operação tem o objetivo de identificar um grupo suspeito de estelionato, falsificação de documento, lavagem de dinheiro e sonegação fiscal. Pois é, meus amigos, o sistema falhou em todas as tentativas de achar crime contra Bolsonaro. E agora, eles estão indo atrás da família. O questionamento que eles fazem é o seguinte: tem o sobrenome Bolsonaro? Vamos perseguir. Eles estão perseguindo até quem doou o Pix para o Bolsonaro. Se eles passarem a fazer busca e apreensão contra a família Molusques e amigos, talvez encontrem muita coisa. Mas agora eu quero saber de você, a sua opinião. Você está com a família Bolsonaro, sim ou não? Deixa nos comentários.